Olá, gente, tá tudo bem? Vamos então falar hoje no nosso canal Mano Pobre sobre um tema, né? Que tem a ver com a nossa área de finanças, né? E também com a área geral, né? Vamos falar sobre commodities, né? O que é que são commodities, certo? As commodities são mercadorias, né? De origem primária, né? E que são produzidas em grande escala, né? Elas são mercadorias de grande valor comercial, né? E são negociadas nos mercados internacionais, ou seja, são negociadas nas bolsas de valores, né? As commodities, elas apresentam grande capacidade de negociação, né? E também armazenamento, visto que elas são amplamente utilizadas como matéria-prima para a produção de produtos industrializados. Então, commodities, né, são matérias-primas, né, são produtos primários, né, que são extraídos, né, de forma primária e são utilizados como matéria-prima para a produção de produtos industrializados. Ou seja, o que são commodities, né? Vamos dar exemplos de commodities. As commodities são, por exemplo, o feijão, né? O milho, a soja, né? A carne de vaca, o gás natural, o petróleo bruto, né? Os diamantes em bruto. Então, essas mercadorias são chamadas de commodities, porque são mercadorias em estado primário. Elas ainda não sofreram qualquer tipo de transformação ou industrialização, né? Então, as commodities, elas têm uma grande procura no mercado internacional, por isso elas são vendidas em bolsa, certo? Muito bem. Agora, quais são os tipos de commodities que existem, né? As commodities, elas podem ser divididas em quatro grupos, né? Quatro grupos. Temos as commodities agrícolas, as commodities pecuárias, as commodities minerais e também as commodities ambientais, certo? As commodities agrícolas têm a ver com a origem de produtos agrícolas, né? São mercadorias obtidas através do cultivo, né? Como já falamos, o feijão, o milho, né? Geralmente são espécies alimentares, né? Que são produzidas em grande escala. As commodities pecuárias têm a ver com a criação de animais, né? Criação de bois, né? Ou vaca, porcos, né? Suínos, né? Bovinos, né? Então, esses têm a ver com as commodities pecuárias, né? Vimos ali ainda na semana passada que a China está se tornando uma das maiores produtoras, né, na área de pecuária, né, na produção de carne bovina e também na produção de carne suína, né? Então, esses são as commodities de origem pecuária. Também temos as commodities de origem mineral, né? É aqueles que são extraídos a partir do subsolo, né? Que são principalmente os recursos minerais, né? Que são tipo o ferro, o ouro, né? O níquel, o diamante, que são extraídos a partir do subsolo. Então, essas são commodities minerais. Finalmente, temos as commodities ambientais, né? As commodities ambientais, elas reúnem um grande volume de mercadoria, né, de origem atreladas aos ambientes do planeta, né? Elas são obtidas através da exploração dos elementos naturais. Uma das principais commodities ambientais é a água, né, e também a madeira, certo? Então, esses dois produtos são commodities de origem ambiental, certo? A água e também a madeira. Muito bem, continuando, vamos então falar qual é a principal função das commodities, né? A principal função das commodities é a de fornecer a matéria-prima para a obtenção de vários produtos derivados, né? Todo e qualquer produto derivado, né, que for produzido com uma commodity entra, né, na principal função das commodities, que é garantir material ou garantir matéria-prima para a produção desses derivados. Por exemplo, no caso do petróleo, né? O petróleo é uma commodity e a partir do petróleo se faz muita coisa, né? Se faz plástico, se faz gasolina, se faz querosene, se faz jet 1, né? Combustível dos aviões,
se tira o óleo, né? Então, a partir do petróleo saem muitos produtos derivados, né? Então, as commodities elas têm uma função importante para fornecer recursos para a manutenção do sistema global de produção, com destaque para insumos estratégicos como fonte de energia e de alimentação. Muito bem, agora vamos falar de como é que as commodities funcionam, né? As commodities elas são mercadorias que são comercializadas no mercado internacional. Portanto, elas são compradas, né, de modo global. Ou seja, para você adquirir uma commodity, né, por exemplo, vamos falar do petróleo, que é uma commodity das mais famosas. Você não pode comprar diretamente no país produtor, não. O país produtor coloca o seu produto na bolsa de valores e a partir da bolsa de valores é que você vai adquirir, certo? Muito bem, dessa forma, os preços das mercadorias são de certo modo padronizados e também além de serem muito voláteis, ou seja, para além deles serem padronizados, o preço do petróleo é X, né? Na bolsa internacional, todos têm que comprar aquele preço. Também é um preço que está suscetível a subir ou a baixar com muita frequência, né? Isso tem a ver com a volatilidade, uma vez que a produção desses produtos depende, né, de vários fatores de ordem política, de ordem climática, né, e também de ordem econômica, né? Por exemplo, temos a situação da guerra entre a Rússia e também a Ucrânia, né? Essa guerra já fez o preço do petróleo disparar muito, né? Basta um pequeno atentado num desses países árabes já faz o petróleo disparar, porque os países árabes são os maiores produtores, né? Todos eles em conjunto formam uma boa parte do bolo da produção petrolífera mundial, né? O preço das commodities, né? Como dissemos, ele é comercializado de modo livre, né? Nos mercados. Ou seja, existe uma lei de procura e da oferta que implica na estabilidade ou instabilidade dos preços desses produtos, né? Sendo assim, o funcionamento das commodities dá-se mediante o mercado global de matérias-primas, né? Cenário esse que implica a comercialização desse tipo de produto ou mercadoria, né? Então, o preço depende muito daquilo que é a lei da oferta e da procura, né? Quando há muita produção, a oferta, né, é muita, a procura tende a diminuir. O que acontece? O preço tende a baixar. Se há pouca produção, há muita procura e o preço tende a ir lá para cima, né? Muito bem, agora vamos falar sobre a importância das commodities, né? As commodities elas são importantes, né? Porque sem as commodities nós estaríamos praticamente sem os produtos derivados, né? Então, por isso é que nós aqui em África, por exemplo, né, somos produtores de várias commodities, né? E as grandes empresas globais, né? As grandes empresas americanas e também europeias, ultimamente também as empresas grandes da parte da Ásia, né? No caso da China, da Índia, também vêm cá, né, explorar as nossas commodities e levam para os seus continentes, né? Porque hoje em dia não se vive sem grande parte das commodities, né? Então, as commodities são muito importantes para a produção global, né? Para a manutenção da vida no planeta em si, certo? Muito bom. Então, hoje falamos sobre commodities, né? Se gostaste desse vídeo, deixa um like e valeu.